짠지 빨치 스페이스 이르네. 너무 보겠잖아. 다 뒤에. 네. 지속.
Może to blask. Četri nulo, četri točky, Lorita. Četri točky, rozdíl to skoro. Četri točky. Apresentação do conjunto misto e foi da Bulgária, Carol. Linda apresentação dessa equipe experiente da Bulgária, de utilizar, né, You Make Me Feel, uma versão remix. Thank you.
Adiós, Muzilikovaya.